Olá a todos. Neste vídeo eu gostaria de ensinar para vocês um truque bem simplesinho. Não é nada muito complexo, é algo bastante trivial e simples. Esse tipo de truques eu acho legal porque ele salva tempo, né? Na hora que você está na correria ali e você está tentando fazer alguma coisa aí. Esses truquezinhos, por mais simples que eles sejam, triviais que eles sejam, para quem está iniciando na programação, eles podem ser bastante úteis. Esse truque vem da minha última aula particular. Eu vou mostrar para vocês o problema mais ou menos que surgiu na aula particular. E a aluna, os alunos que estão, especificamente uma aluna é bastante iniciante, o outro aluno também é um programa um bom mais tempo, mas já está sempre aprendendo. Então, basicamente, eu vou trazer para vocês esse truque bem simples e pretendo trazer mais truque para vocês no futuro. Gostaria também de aproveitar a oportunidade para dizer que eu decidi criar um perfil que decidi criar uma conta na Udemy, especificamente para esse canal. Eu já tenho conta na Udemy para outros projetos meus, que é de biomatemática, mais especificamente de projeto de biomatemática, de modelagem de sistemas biológicos, e eu acabei de terminar um projeto que eu fiz um aplicativo para pesquisadores da Fiocruz em colaboração. Eu sou meio termo pesquisador, programador, eu tenho doutorado, então já tenho toda uma carreira ali no mundo acadêmico de pesquisa. Eu decidi me aventurar, eu já programo desde a graduação, sou apaixonado por programação, eu decidi me aventurar no mundo de ensinar, é um desejo antigo meu. Como sempre, vale lembrar que eu estou com uma turma atualmente com dois alunos, nós estamos estudando CRUD. E esse curso especificamente que eu tô querendo começar na Udemy é sobre CRUD, é sobre as aulas. Aí a gente faz meio que uma espécie de troca, né? Eu faço curso, eles me dão feedback, a gente vai aprendendo em conjunto, todo mundo está ganhando no final. Uma segunda possibilidade também de curso também que eu posso criar na Udemy, muito provavelmente será depois desse curso sobre CRUD, é sobre o dashboard que eu ensinei para vocês em um vídeo que deu uma certa popularidade, deu um certo número de views. Trouxe novos inscritos para o canal. Fiquei muito feliz com a resposta positiva que deram para esse vídeo, onde que eu mostro para vocês um painel similar ao Admini LTE, que é muito usado em PHP, especificamente para o Angular. E surgiu também de uma aula particular, uma demanda de uma aula particular, só que essa aula particular foi interrompida porque a gente vai fazer o CRUD. A gente juntou mais um aluno, vamos fazer o CRUD junto. Então, aí acabou que eu vou interromper a produção desses vídeos e, muito provavelmente, vou começar a trazer para vocês vídeo sobre CRUD, mas eu estou mais focado nesse momento em fazer o meu primeiro curso na Udemy. O motivo dessa escolha de fazer esse curso na Udemy é porque eu observei que das minhas contas eu também tenho o mesmo esquema, a mesma abordagem no outro canal do YouTube, que eu tenho tanto o canal do YouTube quanto a conta na Udemy. Eu observei que necessariamente tem alunos que gostam de usar a Udemy. Eu até entendo, porque a Udemy tem todo um framework para ensinar muito legal, por exemplo. Eu posso mandar e-mails semanais para os alunos, tanto e-mails educacionais quanto e-mails promocionais. Ou seja, eu gosto muito porque eu tenho blog há bastante tempo, então eu uso os e-mails educacionais como se fosse uma espécie de um blog, um newsletter, onde que você fica atualizado de lives, atualizado de artigos, naquele caso específico. Mas aqui eu vou ter que adaptar para o mundo da programação, que eu até entendo, eu fiz uma enquete uma vez. Em um grupo de Facebook que programador não gosta muito de ler. Então eu vou ter que meio que adaptar, porque é uma coisa falar com acadêmicos de biomatemática, outra coisa falar com programadores. Aí, como sempre, você vai mandando feedback e eu vou adaptando de acordo com a situação. Então eu ainda vou continuar mantendo material gratuito nesse canal, mas também vou ter lá a conta na Udemy, onde que a pessoa pode escolher. E com certeza o material que eu colocar lá não vai ficar aqui, porque não faz sentido nenhuma pessoa pagar pelo material e depois disponibilizar o material gratuitamente. Eu acho meio errado com os alunos que pagam pelo material. Apesar de que a Udemy não exige exclusividade. Diferente de outras plataformas, a Udemy não te exige que você seja exclusivo. Eles só pedem carinhosamente que você não disponibilize o curso em um preço menor do que o preço que está lá. É até questão de ética mesmo, tanto com a plataforma quanto com o aluno. Então, ou seja, então lembrando que eu vou deixar na descrição do vídeo o meu perfil no SuperProf. Eu acabei de receber uma avaliação positiva. Eu gostaria de agradecer muito à aluna Carolina por ter feito a avaliação positiva. Muito, aluna muito tranquila. Assim, muito bom trabalhar com alguém tão amigável. E o outro aluno também deixou também muito tranquilo também, sabe? Às vezes a gente dá sorte de achar um aluno, alunos bem tranquilos e nem sempre isso nem sempre acontece.
Ou seja, então vamos, mão à obra e vou ensinar para vocês o truque. O truque, ele surge bastante. O truque, o problema é o seguinte: para todo truque tem um problema. O problema é o seguinte: suponha que você queira acessar o property command, de um ponto específico do seu computador. Uma solução é você simplesmente copiar todo o caminho e dar CD e colocar o caminho na frente que muda para você. Mas em algumas situações, isso pode ser bastante tedioso, especialmente se você, se o seu, no caso do Mongo, por exemplo, que a demanda surgiu também no Mongo, o Mongo está lá dentro dos arquivos, você vai lá, todo aquele processo. Eu posso falar por experiência própria que é bastante tedioso ficar colocando caminho no CD, lá no property command. Então, uma solução é que você abre, no meu caso específico, estou aí na pasta do SuperProf, vou lá na aula que a gente está dando. Vou na segunda aula que a gente vai ter, daqui no próximo sábado, na área de código, onde já está tudo preparado direitinho para aula. Eu quero abrir isso aqui no Visual Studio. Uma opção é eu vou lá aqui, ó, eu estou usando a caneta, então não sei, eu acho que o mouse é o direito, né? Clicar no direito, mas aqui é diferente, então vocês vão ter que achar essa janelinha aqui. Abro como administrador, né, para você ter todos os privilégios. E para abrir o Visual Code é bem simples, entendeu? E Code e aperto ponto. Então, beleza, aqui já abriu para você com todas as pastas, né? Especificamente. Tá vendo? Todas as pastas já abertas para você, certinho. A segunda opção é que você abre o Visual Studio Code, né? E vai aqui em abrir. Mas é como sempre, é sempre bom ter uma possibilidade a mais, cada pessoa prefere um caminho específico. Uma segunda possibilidade que eu gosto também é você vai direto aqui em cima, você clica em cima ali, né? Clica em cima e apaga tudo que tá ali, ó. E digita. Você. CMD. Pronto, CMD. Ele vai abrir para você o comando. Só que você somente não vai abrir como administrador, mas você pode só dar permissão. Aí de novo. Code. E manda brasa. O processo é o mesmo, como você vê. Então, nesse caso, ele vai pedir para você a autorização, né? Porque o outro você abriu como administrador, nesse caso, você abre como usuário normal. Então, é isso. A dica é muito simples, né? A dica, né, para vocês, uma dica simples, mas que eu acho que pode salvar bastante tempo, falo por experiência própria. E, como sempre, vale lembrar que eu vou deixar na descrição do vídeo meu perfil no SuperProf. Para vocês, lá no perfil do SuperProf, eu estou oferecendo aula particular, estou com um projetinho de aulas particular. Então, lembrando que também eu acabei de criar um perfil na Udemy para lançar cursos, alguns cursos serão pagos como forma de dar suporte ao meu trabalho, né? Afinal de contas, como dizia minha mãe, né? Minha mãe, de falar uma coisa bem legal com ela, eu falei com ela que pesquisador não come capim, né? Come capim é burro. Segundo ela, que nem burro quer comer capim, né, galera? Então, tem que pagar de um jeito, de alguma forma, o nosso trabalho. Então, eu vou deixar também estou pensando em criar também um Patreon, que é a forma de você fazer doação para o meu trabalho. E a gente está aí junto, a gente consegue fazer alguma revolução. Então, eu vou aproveitar a oportunidade também para deixar para você na descrição do vídeo o Patreon do Core.js. O Core.js, para vocês que não sabem, é uma biblioteca muito importante para quem programa com Express. E o programador da Core.js está pedindo ajuda financeira no Patreon. Eu acho que a gente tem que ser unido, né? O cara deu para a gente uma biblioteca de graça, que eu uso muito essa biblioteca, Core.js. Eu acho que se você for programador Express, você também usa essa biblioteca. Então, é em nome assim, de agradecer esse programador que tem esse Core.js, que ajuda muitas pessoas. Vou deixar para vocês no segundo vídeo o Patreon dele, que ele está pedindo ajuda lá no Patreon. E quem tiver com dinheiro sobrando aí, ou tiver. A gente sempre dá um trocadinho do café, ajuda lá o cara, que ele realmente é a mão na roda da biblioteca dele. Tá? Um grande abraço a todos vocês, programadores, e nos vemos em vídeos futuros, ou talvez espere em uma aula particular ou na Udemy.